Jump shot. Essa expressão se popularizou no basquete, quando o jogador faz uma cesta pulando enquanto ainda está no ar, com o cotovelo da mão arremessada, bola na mão acima da cabeça e lançando a bola em um arco alto em direção à cesta para um arremesso. Porém, no CSGO, essa expressão também ficou muito famosa por conta dos tiros acertados durante um salto no ar. No CSGO, para você dar um jump shot, sim, você tem que contar um pouco com a sorte, mas quando dá certo é disparado, uma das jogadas mais bonitas do jogo. Vem comigo, rapaziada, porque hoje eu irei mostrar para vocês os 20 jump shots mais bonitos da história do CSGO. Olha, tem muita jogada aí que se não fosse feita por pro player, todo mundo denunciaria, todo mundo chamaria de hacker. É bizarro, é inacreditável. CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. Até o dia 5, quem utilizar o cupom DOG ainda pode participar do sorteio de 3 Butterflies Doppler mais 2 M9s Doppler. CSGO.net, cupom DOG, link do site e do formulário para participar do sorteio na descrição. Inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337, rapaziada. Mais um vídeo de lista. Acho que eu posso chamar assim, né? A lista dos 20 jump shots, dos 20 flicks, enfim. Das 20 jogadas do fulano, do Beto, enfim. Mais um vídeo desse tipo aqui no canal. Se vocês gostam, é sim muito importante o like. Eu não falo à toa. Deixa o like aí embaixo, se inscreva no canal. 798 mil inscritos. Muito obrigado. Vamos tentar bater aí 800 mil. Até amanhã, dá. E, mano, um aviso importante rápido, porque tem gente que não tá sabendo ainda do campeonato que eu estou fazendo na Face It, valendo skins. E é um campeonato aberto pra todos, onde basicamente você ganha skin só jogando CSGO, sem gastar um centavo que seja. Você vai entrar na Face It, fazer cadastro, entrar no meu clã, que no caso é a Matilha. Você cria uma lobby, joga, se você ganha, você ganha ponto. Se você perde ponto. Ah, cachorro, mas eu sou ruim. Não tem problema, porque tem a premiação por pontuação e tem a premiação por atividade, ou seja, se você for ruim, mas você jogar bastante, tem uma premiação só pra você, só para aqueles que são mais ativos, que jogam mais. Se perde ou não, tanto faz, o importante é jogar. Então entre na Matilha, primeiro link da descrição, faça parte do clã. As premiações são essas aqui: o primeiro lugar, uma Karambit Autotronic; o segundo lugar, uma Classic Gold Gen; terceiro, uma Bowie Doppler; quarto e quinto, Navadia; sexto a oitavo, a WP Asimov; nono e décimo lugar, uma Glock 4 Elemental, uma WP Ateris e uma M44 do Isolate Space por pessoa, né? Então não são 3 skins pra dividir, enfim, pra dois não. Esse combo aí pra cada. E no 11º lugar, ao 25º, uma WP Ateris pra cada. Então entra lá na Matilha, joga pra caramba. Dá pra acompanhar o quadro de líderes por aqui, ó. Todo mundo começa com 1000 pontos. Então o líder tem 1045. Ou seja, tá muito no começo, porque todo mundo começa com 1000. Você vai entrar aqui, você vai começar com 1000. Então, mano, você já gasta tempo jogando CSGO. Então vem jogar na Face It, vem jogar na Matilha. Você não vai gastar um centavo e ainda vai concorrer aí a algumas skinzinhas. E dia 7, quando o torneio acabar, já começa outro. E assim vai. Então faça parte da Matilha, que agora você vai jogar CSGO e vai ter a chance de ganhar skins. O primeiro jump shot do vídeo não tem muito o que ficar falando. Nem o Dupré acreditou. Além de matar os 3 únicos jogadores vivos da ENCE, o último foi aposentado. É isso. O que ele fez foi aposentar o cara. Bots one, pushes around the corner, can't get the second, but that's all from Magisk. That bomb and that time is getting scary, but Spinks, oh, they're not going to clear him. Up on the rafters, hiding in plain sight is Dupré, and the double to seal it. Madden, good. Oh! Sonic face! That is nuts! Seal it. Essa do Nitro na antiga Liquid lá com Steel e Twists, enfim. Essa jogada do Nitro impressionou. Se fosse Major, ganharia a Graffiti. Não tem como. Foi um jump shot de Alp com scope aberto. Very passive and it's more than enough. Their aggressive setups with their rifles are totally fine. Alicia's always delivering. And there's a shot that just runs right into him. Oh my god! No way that just happened. Cold Zero, eat your heart out. Oh, he's got a third. Nitro slamming down the gauntlet. And dude! O Rampus esperava tudo, menos essa bala do Nafani. Break the round, it feels like. Either he dies just being trapped out on an island. Oh, Nafani's in midair! How? Oh,
we don't have to... Nessa época, né, o Nafani e companhia jogavam pela Gambit. Agora, eles jogam na Cloud9, por conta de toda a treta que rolou aí em 2022. Enfim, pela Cloud9, o parceiro do Nafani, o Axile, no último Major, que aconteceu agora no Brasil, o Axile fez isso daqui pra abrir o Bomb B. He's safe from the flash if he can tuck in short side. Axile not having much to report on his walk. It, oh. On the boost! Oh, oh, Axile! Leaping one tap nonsense! Esse que vocês viram agora é o mais bonito do vídeo. É, pela construção, foi um jump shot com run boost maluquice. Vocês viram no começo do vídeo, vale a pena ver de novo. Kyllä, rauhassa rakennetaan, otettiin eka vähän, katsottiin, me pistiin kaksi pelaajaa meille. Mitä vittua? Kaksi pelaajaa meille. Não sei. Nesse momento, eu já fui xingado. Com certeza, alguém já comentou aí. Cachorro, como que você ousa dizer que aquele foi o mais bonito? Você esqueceu o do Coldzera? Sim, eu esqueci. Eu vou me corrigir agora. Aquele foi o segundo mais bonito. O mais bonito da história foi o jump shot do Coldzera. Não tem como. Ficou pra história. Major, semifinal. Um comeback inesperado da Luminosity. Não podia faltar nesse vídeo. Before, same spot, but with much more utility to work with. Here he comes once again. The first base is a trend. He's gonna hit the ground there as Paul. Oh, what a jumping double from Cold! What is going on right now? How does he do this? Cold has saved Luminosity with the on play. Teve brasileiro se saindo bem e agora um brasileiro se saindo mal. O que o Simple fez com o Phelps aqui, mano, aconteceu semana passada. Fluxo foi jogar com a nave. O pessoal da Fluxo, Lux, Phelps, VSM, Lucão, Ziude, os caras deviam estar assim, né, pô. Com a nave, mano, é a nave. Mas tem um pouco de confiança. Aí no primeiro round da MD3, o Simple faz isso com o Phelps. Não tem como, mano. Com todo o respeito ao Phelps. Mas ele foi humilhado. Towards mid, Phelps continues to work. He'll be preoccupied with Perfecto. That actually draws. Simple. Okay, what? Dude. Are you kidding? That actually draws. Simple. Essa do Estico, na antiga Cloud9, também foi bem legal, bem bonita. A long can be a great choice. That's a reason why the scout here could be quite strong if Seeker's able to get a couple connections. Wow! What a... If Seeker's able to get a couple connections, yay! Mas não foi mais bonita e cagada que essa do Shroud. Cara, além de dar o jump shot de Alp, espetou. Espetou, igual o Coldzera, ele espetou, mas não foi Major, foi na stream. Clique no meu grafite. Essa é muito antiga mesmo. O Quickly no X1 contra o Pasha. Olha, foi uma linda jogada. Mas quem conhece a história desse cara sabe o quão suspeito isso foi. Pouco tempo depois ele foi banido por uso de cheat. Ele garante que nesse torneio, nesse round, ele não cheatou. Mas é esquisito. Caso você queira saber mais sobre essa história, após concluir esse vídeo até o final, assiste esse daqui, ó. Vou deixar na descrição. Então vou colocar esse jump shot na lista com a ressalva que pode não ter sido... honesto. Who stepped up phenomenally for their side? Se a do Quickly foi suspeita, a do Hunter não. A do Hunter foi linda, maravilhosa, parecida e sabemos que foi honesta. To get this first CT pistol round back in their control. We got. Oh! You can't do that! He just did. You're not supposed to. Coloquei o jogador da nave humilhando o brasileiro, né? O Simple humilhando o Phelps. Vou colocar agora o Zayu humilhando o jogador da nave. Ele vai nos vingar aqui. They can do their Kevlar best into the B side. Oh! E o Nico, que fez um Coldzera de AK. Não, não foi o Coldzera, vai. O cara tava miado. Mas jogou muito. Foi inteligente. What the fuck is this? O do Luke, pelas tralhas, foi mais bonito porque foi HS. O cara da herói que não tava miado. Mesmo se tivesse, não mudaria nada, porque foi um tiro de AK. Needs to silence Astralis with this clutch. He's gonna do in the next 5 seconds is going to decide this round. If he falter, if he fails, that is it. The round is done. By the way, that was that. Mano, vou mostrar uma que é inacreditável. Você precisa assistir 3 vezes pra entender onde o tiro foi. O que o Jax fez aqui, não tem o que explicar. Só vamos rodar aí. Next up, he's gonna get caught by Tizian inside the long A doors. And here is Pearson. What? What? And here is Pearson.
Aqui, o Nico deu a bala, que se fosse eu tomando essa bala no MM, numa Face Hit, eu quitaria, eu juro, eu quitaria na hora, eu abandonaria a partida, não tem como. Você toma uma bala dessa, você vai fazer o que na partida? Não tem como, cara, larga. Nico really desperately wants somebody to give something to him, just an opportunity for a frag stand playing in the corner. I wonder if this will work out for him, actually. It might. This looks like it's a perfect position. Oh, does he whip it? He does. Nico, what? That was a 180s to a headshot. Beautiful stuff from him. Se você acompanha CSGO há pouco tempo, você provavelmente não conhece Get Right. Eu não vou ficar falando muito do Get Right aqui. Posso postar um vídeo só sobre ele, mas vou mostrar o que ele fez com o device há cerca de 8 anos atrás. Get Right, il va tenter de sauter catwalk. Et c'est parti, Get Right, il rate. Oh, what? Non. Device, il dit what? Rapaziada, uma pausa aqui no vídeo rapidão, porque eu sei que muitas pessoas me cobrariam aí nos comentários por eu não ter colocado essa play do Fallen. Often, I think Ali may just go for the stick on this. Fallen's gonna try and walk back in. As they both get close enough range, considering upper has Alu go look low. Here's the diffuser, Fallen gets back. O ponto é, rapaziada, embora o Fallen realmente tenha saltado para fazer a jogada, no momento que ele deu o tiro, ele não estava no ar, ele já estava no chão. Ele não pulou e atirou no ar. Ele pulou e deu um prefire quando já estava no chão. Logo, não foi um jump shot. É que eu sei que muitas pessoas me cobrariam aí dessa play, né? Então eu tô só explicando. Aqui foi uma jogada linda, mas não foi um jump shot. Por isso que... Por isso que não está no vídeo. Ah, mas agora tá no vídeo. Mais um jump shot do Shroud, agora, de AK. O mais incrível não é o jump shot, não é tudo que ele fez antes. O mais incrível é que ele tava com uma bala, mano. E foi aquela bala. Throw to me. It's not down there, it didn't make it. Are you... Oh my god. He's up. What? You're right. One bullet. Dream. Oh, no. O Nico, em live, também já fez algumas que, se não fosse o Nico, seria banido. Ah, é pop. Ah, é pop. He smoked a pop. One Ivy. There. He's making a sandwich. Plus was Ivy. This is what you get for the night. Enfim, rapaziada, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Ó, deixa o like no vídeo aí, se inscreva no canal. Vamos lá, 800k. Tá quase, falta muito pouco. Se você já é inscrito, manda o canal pra um amigo, pra um primo, mano, pra alguém que você conheça, que talvez possa se interessar por esse conteúdo. E deixa o like. Quando você deixa o like, o YouTube pega o meu vídeo e divulga para mais pessoas. Logo, mais pessoas conhecem o meu trampo, mais pessoas se inscrevem no canal. E aí o sonho de pegar 1 milhão de inscritos fica cada vez mais próximo. É isso aí, rapaziada. Eu, Rinho, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337, ó. Falou!